Crack é igual o João das 10, 10, só vem para roubar, matar e destruir. Fuja da craqueagem compre já sua licença Windows original no site da GVG Mol. Links na descrição. Fala galera, você está no canal Rodrigo Baltar, canal que mais cresce no Brasil. Pessoal, esse vídeo vai ter um papo sobre Big Brother, Paredão recorde, sobre confinamento, quarentena e manipulação que realmente tá foda. Esses últimos dias. Bom, eu sei que está todo mundo ficando louco por conta da quarentena, por exemplo, eu mesmo ontem joguei 6 horas de God of War e durante uma hora eu fiquei tomando porrada de uma Valkyria, é algo completamente fora da minha rotina jogar 6 horas de videogame por dia, mas é basicamente isso que eu tenho feito. Eu tenho jogado videogame, feito alguns vídeos aqui. Eu não tô podendo ler muitas coisas porque eu tô ficando com um problema de visão, então tem alguns livros que eu queria terminar e tal, mas não tô fazendo, tô completamente fora da minha rotina. Meus horários estão todos virados, né? Porque durante muitos dias a gente fez live até, sei lá, 4 horas, então eu acabei ficando e vendo alguns filmes, né, no Netflix, ou seja, tá uma merda. Tá uma merda, né? Principalmente quando você sabe que boa parte da vida tá acontecendo lá fora. Só que você, como um bom cidadão, está cumprindo as regras né, para que essa parada não, não descambe para um sei lá um número de, de mortos aí, igual na Itália e possa até levar alguém da sua família. Então eu sei que tá todo mundo louco, tá todo mundo maluco. Né, mas eu não pensei que o nível de loucura das pessoas fosse chegar ao ponto das pessoas acompanharem o Big Brother Brasil e pior de tudo. No meio do, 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 do pandemônio, né? do pânico do apocalipse zumbi, as pessoas fazerem testão na internet porque saiu o porque ficou babu, sei lá, porque Babu é macho escroto e, e saiu Manu. Eu, sinceramente, não consigo entender, mas as pessoas estão fazendo isso. E como é, que eu, como é que eu sei se eu não acompanho? Porque as pessoas me adicionam no Facebook como amigo, no Instagram, eu vejo histórias de, de alguns digital influencers as pessoas me seguem no Twitter também não sei se por causa do futebol não sei mas me seguem lá e eu vejo as pessoas falando sobre esse assunto e inclusive muita gente me mandando mensagem para eu soltar hashtag de fica prior, babu fora não sei o que lá e caralho eu estou cagando para essa merda o Big Brother é um jogo que seria bastante interessante né, se ele fosse sei lá mais, mais bem produzido tem muita coisa ali no início, por exemplo, eu achava que era interessante, mas depois ficou uma porra estúpida. Né? Eu nem sei se teve Big Brother ano passado, nos outros anos, e até me surpreendeu que eles insistiram mais uma vez nesse ano com a porra do, do Big Brother. E, e me surpreendeu mais ainda que as pessoas tenham comprado esse bagulho e estejam assistindo essa merda. Quer dizer, no meio do pânico, todo, né? a Globo mostra lá uma, um funeral né, no Fantástico, ó, porta uma aqui com o funeral da, da família que não pode enterrar a, a, a vítima com coronavírus, mas segura aí, segura aí, segura aí que o Thiago Live ela tem, uma, tem uma informação sobre o mega paredão triplo entre Prior e não sei quem lá então, quer dizer é, a mídia tá fazendo de tudo né, para causar o caos mas de vez em quando dá uma parada ali para você poder acompanhar o seu Big Brother porque você merece e eles lançaram esse Big Brother aí de, de influencers que eu sinceramente não conhecia ninguém. O único cara que eu sabia quem era. Aliás, eu nem, nem parei para ver quem eram os caras. O único cara que eu conhecia ali era o tal do Babu, que de vez em quando ele aparece num filme, num Tim Maia, num Cidade de Deus, uma porra assim, ele aparece lá no cano, fora assim. E eu, eu, não sei, não sei quem é ninguém naquela porra ali. Mas eh, no início do Big Brother, no primeiro Big Brother, eu assisti um pouco, porque era o um, um lançamento, né? Só tinha a Casa dos Artistas, né? Que o nego assistia também. Que eu lembro que na época da. da... O nego deixava de jogar futebol à noite para assistir Casa dos Artistas e eu ficava puto. Né? Assim como o nego também. A gente tava jogando bola e o nego parava de jogar bola para assistir uma novela chamada Uga Uga. E eu ficava puto com aquela porra. E no primeiro Big Brother tinha uma porra de de você votar. A Globo lançou uma porra, alguma coisa assim. Isso eu lembro assim, que era, ah, se você votar no cara que vai ganhar, se você abriu a primeira votação assim, você ganhava, não sei se era ponto ou se você votar se você ia ganhar um carro se o cara vencesse o Big Brother. Não lembro como é que era. Eu sei que eu entrei naquela merda ali, votei, né? E eu votei no Bambam e o Bambam ganhou. O Big Brother, por que eu votei no Bambam? Foi o primeiro dia que eles lançaram essa porra. Eu entrei lá e votei no Bambam, porque o Bambam parecia um primo. Eu falei, cara, esse maluco parece meu primo. Meu primo é, cara, retardado na cabeça. E eu falei assim, cara, é igualzinho, mano. Igualzinho. Tipo assim, parecia. Meu primo é mais bonito do que o Bambam. Mas eu peguei e votei no Bambam. Né? E o Bambam ganhou. E depois, tipo assim, não, não era você ganhar um carro. Era tipo, você ganhava pontos, muito mais pontos. E, mas tinha que contar o negócio dos outros paredões, sei lá. Cara, é uma porra escrota pra caralho. E a gente sabe que a porra do, do Big Brother, a, a, a produção, eles não estão nem aí para para como o jogo vai se desenrolar, né? Tanto que a, a, a porra da votação, salvo engano, ela não, ela não precisa de nenhuma validação. Né, então você não tem uma validação com o teu CPF então né, solta bote naquela porra ali né, manda um monte de gente votar você pode votar quantas vezes você quiser e é óbvio é óbvio é óbvio que os, os, os YouTubers de sucesso vão influenciar na porra do resultado do jogo Eu lembro uma vez também que tipo assim eu já conheci umas pessoas que ficaram com a mente meio caótica por conta do Big Brother o né, que ficava tão vidrado nessa porra que cara ela almoçava com o Brother só almoçava na hora que os brothers almoçavam. E, jantava com os brothers. Tomava banho né, na hora que os brothers iam tomar banho. E, acompanhava as provas do líder, né? Prova de resistência. Então, cara resistia até o final junto. Não pode beber água. Tinha que resistir junto. E também participava das festas. Do sábado, eu lembro que uma vez eu tava... Rolou uma final, assim, paredão um recorde também, né? De, sei lá... Assim, 500 milhões de votos, não lembro. E eu parei para assistir. Lembro que eu cheguei da faculdade assim, e estava ligado na televisão, na Globo. Eu parei pra assistir a final. Também não lembro de quem era. E na hora de dar o resultado final, agora no último bloco, a gente vai dar o resultado final do Big Brother Brasil. Não lembro de quando foi, cara. Talvez 2008, 2008, talvez. Onde eu... eu lembro por onde eu morava, assim. E o Bial chegou. Agora, com o resultado final, o vencedor é. Empatou, porra! Vocês vão ter mais não sei quantos minutos aí para votar na. Eu falei: esse cara ali empatou, filho. 500 milhões de pessoas votando. é né? porra empatou. Ah, Baltar, eu sei que é uma porcentagem ali. Foda-se, meu irmão. Era mentira. Era mentira aquela merda ali. E na época, né? Eu votava muito também pelo telefone. Eu não sei se existe essa porra ainda. Ou seja, os caras ganhavam cara, rios de dinheiro. Com aquela merda ali. Rios de dinheiro. E eu só vi alguma coisa assim quando aparecia uma Juliana gostosa daquela lá da moreninha que teve lá uma época. A Juliana canabarro, né? Aí era maneiro você ver um, umas porra assim na internet, os melhores momentos ali. Mas, caralho, fora isso, o jogo é extremamente idiota, né? E eu vi uma notícia assim chamando o aquele, aquele japonês também que tava lá, que tava passando a mão na mulher, é, falando assim: "Ah, o Felipe Neto ele ficou com inveja porque ele não foi, porque ele não foi chamado pro Big Brother". E como é que eu, eu pergunto assim: "Como é que um cara que manipula todo o jogo, ele vai ser, ele vai ficar com inveja, né? Porque o Felipe Neto decide quem vai ganhar no Big Brother Brasil, porque ele tem uma quantidade de seguidores acéfalos imensa, né? Imensa, e quem ele escolher ali decide que ele decide quem vai ganhar o jogo. E a gente viu ali um monte de gente entrando na onda, Neymar, Gabigol e tal. Caralho, o que todas as pessoas têm em comum, cara? Felipe Neto, Gabigol, Anitta, é, Neymar, é, youtubers de sucesso que ficam pedindo lá para você vote, não sei o que é, pra você votar, né Ele não vai votar, é pra você votar. O que todas as pessoas têm em comum, cara? Todas as pessoas estão com a vida ganha. Né? Todas as pessoas estão com a vida ganha. E você não está com a vida ganha. Você não está com a vida ganha. Você está perdendo tempo assistindo, votando e ainda fazendo um testão triste para saber o que vai acontecer com o prior, com, com... Cara, você sabe o que aconteceu com, porra, com o Alan do Big Brother, o primeiro que apareceu lá? O primeiro negão que tinha fortão de 1,95m? O que aconteceu com ele, cara? Ninguém sabe. O é, que, que aconteceu com aquele Jean Massumi, né? O maluco que era, que era cego, que fingia que era cego. Pô, um maluco extremamente tático no game. O que aconteceu? O que aconteceu com a Cida? Não tinha a Cida que ganhou, né? Ganhou e perdeu tudo depois. Cara, teve gente até que morreu já no, no Big Brother. Nem a Globo noticia. Cara, maluco morreu, a Globo, foda-se. Nem noticia. Cara, o que, que aconteceu com o um alemão do Big Brother? Né, é, não sei que é lá, Dourado. Henrique Dourado, né? Foi, virou jogador de futebol aquela porra. Então, caralho, você tá perdendo tempo com a porra extremamente imbecil e que nem é maneira. E que nem é maneira. E os caras ficam lá, é sei lá, o youtuber de sucesso preferido dele, seja do futebol ou lá do FIFA, que os caras do FIFA tão tudo seguindo essa merda também, o cara lança lá e nego fica lá comentando, fora prior, hashtag prior, porra, não sei quem é macho escroto, porra, fulano é racista, porra no caralho. Filho, não dá pra entender, cara. Não dá para entender. Porra, vai jogar um videogame, cara. Né? Vai jogar um videogame. Pô, vai ler um livro. Vai fazer o crossfit de, de Taubaté aí que as minas estão fazendo no Instagram. Bota a câmera lá, filma o teu crossfit de Taubaté dentro de casa. E solta lá. Sei lá, vai aprender alguma coisa, cara. Tá cheio de coisa aí na internet pra você aprender. Né? Caralho, um universo de possibilidades. Caralho, livro pirata pra caralho que você pode baixar. Filme pirata. Caralho, jogo pirata! Caralho, você pode fazer um milhão de coisas, cara, mas você tá perdendo tempo brigando contra Felipe Neto, que vai decidir quem ganhou o Big Brother. E nego tá achando que ele não... que ele tá com inveja porque ele não foi chamado. Porra, ó, cara, sério, maluco. Sério. No meio do caos, no meio do caos, me surpreende que as pessoas estejam assistindo Big Brother. E o pior de tudo, ainda tem coragem de mandar para mim. Ainda tem coragem de mandar para mim para eu soltar a hashtag de fica prior. Eu não sei nem quem é o diabo do Prió cara. Eu vi uma foto dele assim, mas nunca vi em movimento. Nunca vi em movimento. Nem para ver lá se a mulher deixar o peito aparecer, se a mulher deixar a bunda para, nem isso eu vi. Nem isso eu vi nessa merda de Big Brother. Ou seja, Big Brother. Foda-se, cara. A não sei que você esteja com a vida ganha. Aí fala assim: Não, o Baltar assistir assistiu uma idiotice. Beleza, então você assiste. E eu, sei lá, eu também não tenho nada a ver com a vida de ninguém. Só tô dando a minha opinião que Big Brother é o caralho. Por mim, podia soltar um Pyong Lee infectado naquela porra lá e acabar com o ah, jogo. o paredão era fake! Paredão fake. Volta o Pyong Lee infectado e vendo que dá. O game. Aí, quem sabe eu ia assistir aquela merda. E ó. Resident Evil Resistance saiu. Eu vou testar aquela bosta. Grande abraço. Até a próxima. Me siga na Twitch. Louco Baltar. Fui.